E Chapecó é a cidade que vai receber o segundo radar meteorológico de Santa Catarina. O anúncio foi feito ontem pela Defesa Civil. Com um aparelho, 100% do território catarinense vai estar coberto pelo sistema de prevenção. O local escolhido é o Morro da Antena, às margens da rodovia que liga ao município de Seara. O local foi escolhido por não haver nenhuma barreira que bloqueie o radar de atuar com toda a eficácia necessária. As próximas fases são a desapropriação de terrenos e também a abertura do processo licitatório para a aquisição do radar. O Paraná também deve usar o novo sistema de prevenção.